Oi, oi, maternal! E aí, quem também está animado com o mês junino? Eu estou! Tudo bem! E nossa aula hoje de artes vai ser muito legal. Isso, nós vamos falar sobre a fogueira. Isso! Você sabe o que é uma fogueira? Você já viu uma fogueira? Já? E o que tem na fogueira? Fogo, muito bem. O fogo fica queimando a madeira e forma todo aquele fogueira, não é? Isso. E você sabe da história da fogueira? Não? Posso contar? Ela é rapidinha. Era uma vez duas amigas, uma chamada Isabel e outra Maria. A Isabel estava grávida, sim, e naquela época delas não existia celular para ligar e nem WhatsApp. Aí, Maria perguntou para Isabel: Isabel, como saberei que o seu filho nasceu? E a Isabel teve uma ideia. Maria, eu vou fazer uma fogueira bem grande e você de longe irá enxergar. Assim você saberá que meu filho nasceu. E com o tempo passou, com um belo dia, Maria enxergou uma linda fogueira e grande. E ela lembrou: o filho de Isabel nasceu. Assim, Maria foi visitar Isabel e lá ela encontrou o filho que nasceu, sim, chamado João. E João nasceu no mês de junho. Por isso, a tradição que a fogueira é acendida no mês de junho, sim, o mês do nascimento do João. Isso, legal? E que tal nós fazer uma fogueira? Com fogo? Não! Crianças, nós vamos fazer essa fogueira no nosso caderno de desenho. Isso, numa página assim, ó, em branco. Vamos lá? Nós vamos precisar de tinta amarela e vermelha, isso mesmo. Mas antes de utilizar as tintas, o adulto que tiver com você vai cortar 2 pedaços de papel, assim, ó, certo? E nós vamos pintar com giz de cera marrom. Vamos lá? Eu vou pintar o meu. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Pintando, crianças. Vamos deixar bem bonito. Se você não tiver o giz de cera marrom, pode ser o preto, tá bom? Ou lápis de cor, o que você tem em casa. Estou terminando. Pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Olha só, crianças, eu já terminei de pintar. E agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos colar esses 2 pedaços de papéis na nossa tarefinha, no nosso caderno de desenho. Nós vamos cruzar assim, ó, e nós vamos colar. Vamos lá. Vou passar a cola e vou colar. Olha só, crianças. E já colei o meu. Agora você pode utilizar um prato para colocar a tinta. Vou colocar um pouquinho da tinta da cor amarela e um pouco da tinta vermelha. Ó, agora eu vou misturar. Misturei e
quê? Laranja. Isso, a cor laranja. E com ela é que nós vamos fazer o fogo. Isso, da nossa fogueira, do nosso caderno de desenho. Agora você vai, utilizar a sua mãozinha e vai pintar. Ou você passa assim com o pincel, ou então você, molha sua mãozinha na tinta. Igual a tia tá molhando. E agora? Agora, crianças, eu vou carimbar. Isso, vou carimbar aqui na minha tarefa. Mais uma vez. Mais uma, Olha, crianças, eu fiz o fogo da fogueira. Olha que legal. Isso. Essa é a nossa tarefinha de casa. Você também vai fazer uma fogueira no caderno de desenho, assim, com tinta, com carimbo da sua mão, tá bom? O adulto que estiver com você vai mandar foto para o nosso e-mail para te dar os parabéns para sua linda fogueira, tá bom? Beijo, meus amores. Até a próxima aula. Tchau, tchau!